Oi, gente, aqui é a Ana. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. E se você já é de casa, puxa uma cadeira, senta aí, porque hoje a gente vai concluir outubro, tá? Eu resolvi fazer essa parada no escuro, com luzes baixas, assim, pra entrar no clima de Halloween. E eu acho que vai ficar meio... Espero eu que fique meio astérico, pelo menos. Eu vou tentar. Então, sem mais enrolação, vamos falar, vamos concluir outubro, que foi um mês, assim, particularmente muito revelador pra mim, de formas muito diferentes, assim. Eu não sei dizer... De uma forma muito específica, ai, foi isso aqui que mudou, mas eu acho que tem muita coisa na minha vida em movimento. Então, em diversos momentos eu me vi me retraindo, mas ao mesmo tempo eu vivi experiências muito pessoais e individuais. E nesse meio tempo eu enfiei uns livros e uns filmes e umas séries. Então, vamos começar. Pra filme eu trouxe dois. Que, ironicamente, são dois que não são necessariamente de épocas, mas são antigos, no sentido de trazer uma atmosfera antiga. O primeiro é Longe Deste Insensato Mundo, que eu tô, inclusive, cogitando assistir isso aqui de novo enquanto eu janto, daqui a pouco. Então, por que não? Mas, enfim, é um filme que tem no Star Plus, se não me engano. E eu amo. Eu amo esse livro, eu amo a ponto de ter comprado ele físico pra ler, que é baseado num livro clássico. E eu penso, por que não? E foi um filme que eu assisti já tem um tempo, então não é a primeira vez que eu assisto. Mas que eu acho que vale a menção honrosa, porque eu sou apaixonada nesse filme. Por N motivos. Então, enfim, vale a menção. Longe Deste Insensato Mundo, muito bom. E o segundo é o filme que destroçou a minha saúde mental esse mês, que eu não tinha assistido ainda. Eu tava bonita ali, sentadinha no meu sofá um dia. Eu falei, nossa, e se eu fizesse o teste lá de 7 dias grátis do Telecine e assistisse esse filme aqui? E foi o que eu fiz. Eu botei os 7 dias grátis de teste lá que você tem, né? E coloquei Desejo e Reparação pra assistir. Pra descobrir que depois é baseado no livro, mas a gente vai entrar nesse mérito já já. Onde eu quero chegar? Eu nunca vi nada desse filme, tá? Eu não sabia spoiler, eu não sabia de nada. Eu sabia que tinha Keira Knightley e tinha o James McAvoy e que era um romance meio que se passa na Segunda Guerra, se não me engano. Então, assim, Segunda ou Primeira Guerra? Agora eu não lembro. E eu não sabia de nada, absolutamente nada desse filme. E aí eu assisti e eu fiquei completamente destroçada, tá? Esse é o tipo de filme que você assiste uma vez e uma vez somente, entendeu? Você não volta pra esse filme, porque você sai assim. Você sai odiando a vida, entendeu? Você sai odiando criança. Que ódio. Enfim, eu levei uma rasteira. Porque, como eu falei, eu não sabia nada do filme. Então, no final, eu fiquei. Quando chegou determinado momento da história, eu falei: não. Não. Ela. Não. Eu fiquei em estado de negação, mas foi maravilhoso, tá? Foi o filme que eu assisti que eu falei: amei, entendeu? Não tenho vontade de assistir de novo, porque eu não quero sofrer tudo de novo. Mas quando eu assisti, foi muito bom. Sobre músicas, eu separei dois artistas, tá? Não é nem álbum, não é nem música, é artista. A primeira é a Taylor Swift. A gente vai afunilar nesse caso dela pro álbum novo, que é a versão Taylor's Version de 1989. Pra quem não sabe, é um dos meus álbuns favoritos da mamãe. Foi por esse álbum que eu passei a acompanhar ela. Não só, tipo, ouvir música esporádica, mas acompanhar de fato. Então foi muito a experiência de estar entrando na fase adolescente, de sair e se apaixonar e etc. Então acho que foi o álbum que me abraçou muito nesse sentido. Apesar de não ter muito música sobre ficar saindo, mas enfim, vocês entenderam. Foi o álbum que me acompanhou nessa fase da minha vida. Então por isso eu fico muito nostálgica. Era isso que eu queria dizer. E o que é mais bizarro é que, se não me engano, quando ela lançou o 1989, se ela lançou ele em 2014, 89, 99, 2009, ela tinha 25 anos. Eu tenho 25 anos agora. Então, quando ela tá relançando esse álbum, eu tenho a idade que ela tinha quando ela lançou o álbum pela primeira vez. Mastermind! Mas enfim, eu queria deixar esse highlight pra esse álbum dela, que tá maravilhoso. Ela enfiou umas músicas do The Vault ali, que, gente, eu fiquei assim. Senhor Harry Styles, o que que você fez com essa menina? Entendeu? Tava aqui editando o vídeo e descobri que eu esqueci de falar do segundo artista de música. Então vou mencionar ele aqui no meio do vídeo. Noah Kahan, tá? Escreve Noah Kahan. Todas as músicas desse maldito me fazem chorar, tá? Stick Season.
Call Your Mom. Bridge Between Villages, algo assim. Gente, todas as músicas desse cara, ele tem que vir no Brasil, porque eu quero chorar ao vivo, entendeu? Enfim, ouçam o Noah Kahan. Ele é muito bom no que ele faz. Ele fala sobre saúde mental, sobre a vida, sobre cidade pequena e sobre... Entendeu? Você perder... Ai, olha, olha. Ele é ótimo. Já nas minhas leituras de outubro, pra gente já entrar nessa parte do vídeo, hoje ainda... É outubro, quando eu tô gravando esse vídeo, então eu ainda tô com um livro em andamento, mas eu vou mencionar ele aqui no final, então vamos chegar lá. Mas o primeiro livro que eu li esse mês, na verdade eu reli, e foi assim, maravilhoso, foi sensacional, foi lindo, entendeu? Foi um acontecimento. Eu reli A Muralha de Winnipeg, da Mariana Zapata, e foi lindo, foi maravilhoso, foi como ter lido a primeira vez, só que pegando um saborzinho a mais. E dessa vez eu pude marcar na minha edição física, então... Tem bastante coisa grifadinha e tem anotações e eu amo esse livro aqui. Eu acho que ele tá dividindo o pódio junto com All Roads Lead Here atualmente. Então, dei 5 estrelas, favoritei, foi uma releitura que veio por causa da Taylor Swift, por causa que explodiu, né, o rolê do relacionamento dela com o Travis Kelce. E aqui a gente tem futebol americano, então eu pensei, e se? E eu já tava querendo reler esse livro há muito tempo, então só uma coisa casou com a outra lindamente. O segundo livro que eu li, que eu não tava esperando gostar tanto, mas eu adorei. Quer dizer, eu tava esperando gostar sim, porque eu vi que a Clara gostou desse livro. Normalmente, quando ela gosta de uma fantasia nessa vibe, eu também gosto. Que é A Enciclopédia das Fadas, de Emily Wilde, da Heather Fawcett. O que dizer sobre esse livro aqui? Eu nem falei sobre o que é a Muralha de Winnipeg e eu, né? Vamos lá. Aqui a gente acompanha a Vanessa, que é uma... É uma faz-tudo, vamos dizer assim. Ela trabalha pra esse jogador de futebol americano. Ela é assistente dele, ela é a manager dele das redes sociais. Ela cuida muito da dieta dele também. Então ela tá 24 horas ali com ele. E, basicamente, a gente começa o livro com ela de saco cheio, porque ela tá nessa profissão, ela tá nesse cargo já há uns 2, 3 anos, ou 4 anos. Já tá um parzinho de tempo aí nesse cargo e ela é completamente desvalorizada ali naquela posição. Então, o livro já começa com ela de saco cheio, com ela já comentando, olha, estou planejando sair desse trabalho que eu me enfiei. E o livro começa, de fato, com ela saindo desse emprego dela, falando, olha, quer saber... Eu não sou mais obrigada, eu juntei o meu dinheiro ali, eu não sou mais obrigada a ter que engolir esse monte de bosta. Então ela pega e pede demissão e passa aí, sei lá, um mês, 2 semanas, não lembro quanto tempo, mas passa um tempinho e ela chega um belo dia ali na casinha dela e quando ela vê, tá sentado na escada da entrada da casa dela, o senhor Aidan Graves, que era de fato o patrão dela, o jogador de futebol americano que ela cuidava. Vamos dizer assim. E aí ele fala, não, então, eu preciso de você de volta. Eu preciso que você volte a trabalhar comigo, eu preciso que você volte a cuidar das minhas redes sociais, cuidar de todo o planejamento de entrevista e de etc. E ela tá tipo assim, fofo, não vai rolar, não vai acontecer, tchau. Aí ele chega com a seguinte proposta. Eu sei que você ainda tá pagando o seu financiamento estudantil, então, a gente se casa, eu pago o teu financiamento estudantil e ainda te dou uma casa. Por quê? O Aidan Graves, ele é canadense. E ele joga para um time americano. E ele precisa do visto dele. Ao invés de ficar renovando, né, o tempo todo, ele quer ter o green card dele. Então, ele propõe essa para Vanessa. E o que difere esse livro dos outros livros que a gente tem um casamento falso é que eu acho que a Vanessa, ela faz um cu doce, sabe? Ela dá uma demorada pra pensar, ela realmente tira o tempo dela pra refletir sobre essa proposta. Ela não vai, tipo, ai, pensei em meia hora, vou de cabeça. Não, ela realmente para e pensa. Então, enfim, ela concorda, isso não é spoiler, acontece nas primeiras 50 páginas. Ela concorda e eles se casam em Las Vegas. E aí a gente começa a ver como vai funcionar a partir disso o relacionamento deles. Porque, como é que eu digo? Como eu falei, ela não era valorizada dentro do trabalho dela. Então o Aidan, ele é uma pessoa muito silenciosa, ele é uma pessoa quieta, que não interage, que não tem amigos, que a cabeça dele tá 100% focada ali no futebol, no trabalho dele, e é isso.
E aí, conforme o livro avança, a gente já vai vendo que eles se colocam nessa posição de tentarem serem pelo menos amigos, né? Enquanto eles passam por todo o processo de entrevista para conseguir o green card, etc. Eles têm que se conhecer, então eles acabam se aproximando para serem amigos, etc. E aí a gente, né? A gente vai pegando umas migalhinhas aí de romance até de fato a coisa avançar. Mariana Zapata é conhecida pelo slow burn, então a gente tem um casal que só se desenvolve ali nas últimas 100 páginas, no máximo. Mas antes a gente pega essas migalhas, pega esse saborzinho. Porque a gente começa a perceber que o Aiden, a gente cria uma imagem dele muito específica. Então quando ele vai quebrando isso, é maravilhoso de ler. Então foi uma releitura extremamente necessária, tá? Foi um negócio que eu precisava. Às vezes a gente precisa voltar pra casa de vez em quando, e isso aqui é a minha casa. Agora sim, sobre a Enciclopédia das Fadas de Emily Wilde. Aqui a gente acompanha a Emily Wilde, que é uma estudiosa ali de 30 anos, 28, 30 anos. E esse livro aqui, ele se passa em 1900 e... é bem no comecinho do século 20, 1909. Então a gente acompanha ela tentando essa carreira acadêmica, ela quer construir uma enciclopédia de fadas, então ela quer reunir todas as criaturas mágicas que existem ali em uma enciclopédia para categorizar todos e trazer muito da questão cultural de cada um, etc. Então o livro começa com ela partindo para essa cidade inóspita no meio do nada, gelada para um cacete, para pesquisar as criaturas mágicas de lá. Então aqui a gente tem o universo férico que a gente conhece dentro desse livro aqui, é muito semelhante ao universo férico que tem no universo da Cassandra Clare e da Holly Black, tá? Ele não pende pro lado da C.R. J. Maas. Ele pende muito pro lado mais folclórico da coisa, que a Holly Black principalmente explora bastante, principalmente em Príncipe Cruel. Então a gente tem esse tipo de férico aqui, que é aquela coisa de... Mais raiz mesmo, vamos dizer assim, que não pode tocar em ferro, que não pode mentir, etc. Então, ela tá ali nessa cidadezinha minúscula, pesquisando sobre as criaturas de lá. E aí, basicamente, um cara que também é um estudioso, que tá na mesma área que ela, que também pesquisa sobre isso, que é meio que um colega dela, acaba aparecendo ali pra ajudar ela e as coisas começam a se desenvolver. Ele é um livro, assim, bem... Eu diria que ele não é adulto, tá? Eu diria que esse livro aqui, ele é jovem adulto, tá? Ele não é adulto de terrote e cenas muito gráficas, nem nada disso. Mas ele foi muito gostoso de ler. Ele é uma cozy fantasy que se passa no frio, então você só pensa, nossa, queria um agasalho e, tipo, tá um calor de 40 graus lá fora, tá ligado? Mas foi uma experiência muito gostosa. Foi um livro que entregou uma atmosfera muito gostosa pra mim. Eu consigo criar uma imagem muito específica desse livro na minha cabeça e eu amo esse tipo de ambientação. Amo autores que enriquecem a história, mas não a ponto de ficar chato, mas a ponto de te dar uma imagem gráfica daquilo ali, sabe? Então, é uma aventura esse livro aqui. Então, a gente acompanha a Emily Wilde escrevendo ali na enciclopédia dela. A gente tem várias partes da história que mostra, né, o que ela tá escrevendo. E o que ela tá descobrindo ali, e aí ela descobre um rolê sobre os féricos locais, e porque tem muita criança sendo levada embora, e aí ela quer desenvolver isso e descobrir por que isso tá acontecendo. Então, é uma aventura muito legal. Eu confesso que isso aqui vai ser uma trilogia, se não me engano. Confesso que o final não me enganchou o suficiente pra pegar uma sequência de tipo assim, nossa, terminei esse livro, preciso da sequência. Não chegou a ser isso, mas eu ainda quero ler a sequência, porque dizem que tem mais romance. Aqui a gente não tem muito romance, tá? É coisa assim, mínima. Então, eu quero pegar o segundo livro, porque dizem que vai desenvolver um pouco mais desse lado do romance. Eu gostei, eu me identifiquei muito com a Emily Wilde, a gente tem que entrar nesse mérito. Em diversos pontos eu falei, cara, isso aqui é muito eu. Então, eu gostei. Eu gostei muito desse livro, eu dei 5 estrelas pra ele. E, enfim, a atmosfera somada com a questão da fantasia, foi um bom livro. Eu quero pegar a sequência logo. O próximo livro que eu li é um que eu tava esperando há muito tempo por esse livro, porque ele foi lançado e aí a Amazon me boicotou, não me enviou o livro que eu queria, e aí ele ficou sem estoque. E aí, enfim, entrei em contato com eles, enfim, consegui resolver meu problema, e eles... me entregaram finalmente, You With A View, da Jessica Joyce. Esse livro aqui eu falei no Instagram há muito tempo, porque ele apareceu pra mim no meu explorar, e ele prometia ser um negócio meio Cartas pra Julieta,
que é um filme que eu particularmente amo horror. Então, quando eu vi que ele tinha essa vibe, eu falei, não, eu preciso. E aí eu fui lá e comprei, e eu li, e eu amei, tá? Eu amei! Já adiantando, eu dei 5 estrelas, eu favoritei esse livro, porque ele foi fofo, ele foi... Eu precisava disso ali naquele momento, sabe? Era necessário. Então aqui a gente acompanha a história da Noelle, que acabou de passar pela perda da avó dela, ela faleceu há muito pouco tempo, então ela ainda tá entendendo como seguir com a vida, porque a avó dela era a melhor amiga dela. E atualmente ela tá desempregada, ela voltou a morar com os pais, então são vários pontos ali da vida dela que desandaram de alguma forma. Então, ali um dia, fuçando as coisas na casa dos pais dela, ela encontra essas fotos e carta, e uma carta endereçada pra avó dela de muito tempo atrás sobre um relacionamento que ela teve com outro cara, e a avó dela não tinha contado pra Noelle sobre esse relacionamento. Porque elas eram melhores amigas, então na cabeça da Noelle ela contava tudo uma pra outra. E a Noelle se abria muito com a avó. Então, quando ela descobre essa carta e essas fotos, ela fica, gente, mas o que que é isso? O que que tá acontecendo? E ela resolve investigar como qualquer outro millennial. Ela joga na internet. Então ela pega, cria um vídeo e fala, olha, eu encontrei essa carta que minha avó aparentemente estava trocando com essa pessoa e eu queria conhecer um pouco mais desse lado, eu encontrei algumas fotos também, se alguém souber de quem é, me avisem. E eis que entram em contato com ela. Um cara chega pra ela e fala assim, não, esse aqui é meu avô. E aí eles começam a conversar de fato, combinam de se encontrar, então a Noelle combina com esse cara e combina com o avô desse cara de se encontrarem pra conversarem sobre, pra esse senhor de fato contar pra ela qual que é a história que eles tiveram, e por que que eles não ficaram juntos no final das contas, porque era uma carta muito bonita. Então, o livro vai girar em torno disso. Aí, quando ela chega pra se encontrar com esse senhor e com esse rapaz, ela descobre que esse cara que tava em contato com ela, que é o neto desse senhor, é nada mais, nada menos que o Theo, o grandíssimo rival dela na época da escola. Eles competiam, literalmente, pra tirar as melhores notas, pra entrarem nos melhores projetos de extensão e etc. Pesquisa e atividades extracurriculares, etc. Eles competiam muito, entendeu? Então, ela, né? O caminho deles se cruza de novo, porque eles nunca mais se falaram nem nada. Então, ela descobre que ele é neto do Paul. O Paul é esse senhor que teve um relacionamento com a avó dela. E aí, basicamente, eles começam a conversar sobre o avô do Theo mostra bastante cartas da avó dela pra ele, nesse caso. Então, a Noelle passa a conhecer muito desse outro lado da avó dela. E aí, a gente descobre que eles iam se casar. A avó dela e o Paul iam se casar e estavam planejando uma lua de mel por vários parques estaduais ali dos Estados Unidos. Tipo, uma road trip, assim. E num surto, a Noelle fala assim, não, eu quero, me dá esse mapa aqui. Eles tinham um mapa ali com tudo marcado bonitinho, ela fala, não, me dá isso aqui, eu vou fazer um mochilão, uma road trip. E aí o Paul, que não é bobo nem nada, senhorzinho, falou, ô, mocinha, me leva. E ela, tá bom, senhorzinho, te levo. E aí o Theo, que também tava ali, falou, não, então eu também vou. E aí vai os três, basicamente, nessa road trip. E aí que a história começa a ganhar ritmo e ficar incrível, tá? A gente tem um romance delicioso aqui. A gente tem hot nesse livro, então, só deixando claro que, né, quem não gosta, evite. Mas esse livro é muito bom. Eu amei a mensagem que ele passa, eu amei que ele é leve e ele te abraça. E eu amei todos os personagens, eu amei toda a jornada da personagem também pra lidar com essa questão do luto, pra lidar muito sobre si mesma também. E eu também gostei muito do personagem Theo dentro dessa história, porque ele não é só o chaveirinho da personagem principal ali. Então, tem uma carga nele também. E foi um livro que eu falei... Que eu tava com muito medo de ser um tiro que saiu pela culatra, mas não saiu, pela graça de Deus. Eu amei isso aqui, eu amei. E eu espero que em breve ele venha pro Brasil. Não tem nada confirmado ainda, mas eu espero que um dia alguma editora veja e fale, nossa, vou lançar esse aqui. Esse livro aqui tem muito cara da Arqueiro, muito cara da Veros, que é um selo, né, do grupo Editorial Record. Seria muito bom se viesse pra cá. O penúltimo livro que eu li esse mês foi um livro também de comédia romântica, só que numa outra pegada, que é o livro A Guarda-Costas, da Catherine Center. O que me convenceu a ler esse livro aqui, além da capa ser super florida e super fofa, foi o fato de que ele tava indicado num Goodreads Awards. Eu não lembro agora de qual ano, mas ele tava presente ali.
Então, pra mim, foi o suficiente pra eu pegar esse livro pra ler. E que delícia, tá? Que delícia de livro. Aqui a gente acompanha a Hannah, que é uma guarda-costas. Ela trabalha pra essa agência de guarda-costas. E, basicamente, chega um momento ali que ela é designada pra ser a guarda-costas desse cara super famoso, um ator super famoso, que tá indo pra Houston porque a mãe dele tá passando por um tratamento, ele quer estar presente, etc. Então, a equipe dele contrata o time da Hannah pra estar fazendo esse monitoramento todo, porque ele já teve problema com stalker, então eles precisavam dessa segurança a mais. Coisas importantes sobre a Hannah: ela perdeu a mãe recentemente e o namorado dela, o ex-namorado dela, é um grandíssimo escroto e é um co-worker, esqueci o nome dessa palavra em português, ele é um colega de trabalho dela, então eles trabalham na mesma empresa. E esse livro eu não tava dando muito, porque por mais que eu sabia de que esse livro tem uma capa bonita e que tava indicado no Goodreads Awards, eu ainda tava com o pezinho atrás, eu não sei porquê. Mas foi muito gostoso, porque chega um determinado ponto da história que o personagem masculino, que eu esqueci o nome dele agora, Jack, lembrei. O Jack, ele vira pra Hannah e fala assim: olha, então, se a gente vai seguir com isso, eu preciso que você finja ser minha namorada, porque eu não quero que a minha família saiba que eu tive problemas com stalkers e eu não quero que eles saibam que você é a minha segurança, vamos dizer assim. Então, ela concorda, porque não tem o que fazer, e eles vão pra esse rancho da família, e lá onde tudo começa a acontecer de fato, a história ganha ali o seu ritmo, ganha o seu passe, e o romance começa a desenvolver. E é muito interessante porque eu gostei desse livro, eu dei quantas estrelas? Eu dei 4 estrelas pra ele, só que um ponto em específico me incomodou, que é o fato de que, eu não sei se eu não tô lembrando ou se realmente isso não é mencionado, mas eu não sei qual que é a idade dos personagens desse livro aqui. Eu acho que eles devem ter entre 25 e 35, talvez, porque a Hannah já tá numa posição legal dentro da empresa e o Jack já é um astro renomado, então devem ter nessa faixa de idade, não sei. Mas, fora esse detalhe, eu adorei esse livro. Eu adorei, porque ele entrega. Ele entrega de tudo. Ele entrega comédia, ele entrega um romancinho delicinha, sabe? Ela entrega... Essa história entrega sessão da tarde, vamos dizer assim. Esse livro não tem hot, tá? Vamos deixar isso muito claro. Não tem hot. Mas eu achei uma delicinha. Eu achei sensacional, porque tiveram vários momentos chaves que eu dei uma risada tão gostosa. Tipo assim, tem um momento logo no começo, que depois que o ex dela termina com ela de fato, ele começa a ficar soltando indiretinha pra ela durante o trabalho, sabe? Bem coisa de macho tóxico. E aí, essa menina, ela tem 1,60, 1,65, 1,60, acho que é 1,60, se não me engano. E o ex dela era mais alto e tal. Ela vira pra ele, enquanto ele tá lá jogando essas indiretinhas, ela cata ele pela jugular, leva ele no cantinho e fala assim: então, meu querido, por quê? Por que você tá me atacando assim, dessa forma? O quê? Não foi você que terminou comigo? Então supera, meu amor, supera. Foi uma situação que eu falei: gente, é isso. Entendeu? E eu ri, porque foi um negócio que eu não tava esperando. Outra situação também. O Jack, quando ela chega na porta dele, ele até então não sabia que o time dele tinha contratado uma guarda-costas. Então, quando ela chega na porta dele e fala assim: então, eu sou seu guarda-costas, vamos trabalhar? Ele fica tipo: o quê? E aí, quando ele aceita isso, quando ele entende tudo que tá acontecendo, ele vira pra ela e fala assim: não, mas eu não acho que você é guarda. Você realmente é uma guarda-costas? Eu tava esperando um cara altão, troncudão e tal, pra me proteger e tal. E ela fala assim: não, então, mas é que eu luto jiu-jitsu desde os 6 anos de idade. E aí começa a listar o currículo dela. E aí ele fica empolgado e fala assim: não, então me mostra. Agora, não, eu preciso ver isso. E ela dá um golpezaço de jiu-jitsu nele. Ele fica lá estirado no chão, tal qual uma lagartixa. E foi lindo de ver. Foi lindo de ver. Entendeu? Mulheres agredindo homens, aquelas. Mas de forma geral, foi um livro muito engraçado. O romance também é muito fofo. Eu achei muito interessante, porque como eles estão nesse namoro falso, e ele é um ator, a autora traz essa discussão de tipo assim: ah, o que é real, então, aqui? O que que tá acontecendo? Porque a gente vê que a Hannah tá sentindo alguma coisa ali por ele, só que a gente fica no escuro em relação ao que ele tá sentindo, porque a gente não sabe se é fingimento, se é atuação, se é verdade, se é... Entende? Então, é muito interessante que isso é trazido na história. Não fica só aquela coisa de: ah, ele também está se apaixonando por mim. Ela desenvolve um pouco mais, sabe? E eu achei esse livro muito bom. E eu não tava esperando que fosse ter uma coisa um pouco mais tensa ali no final,
Mas tem, e eu amei, eu acho que foi assim, a cereja do bolo, sabe? Enfim, eu amei esse livro aqui, eu não tava esperando gostar tanto, mas eu realmente gostei muito. O último livro completo que eu li esse mês foi um livro que eu li pelo Kindle, que é O Meu Lado Mortal, da Lucy Foster, que é o segundo livro da série da Ea Bratva, que é de uma série de máfia russa. Que delícia de livro, tá? Aqui a gente acompanha a história do Victor. Eu não lembro agora a posição dele dentro da hierarquia da máfia ali. Mas ele tem um cargo importante. O codinome dele ali é Tigre. E a gente acompanha a história dele e da Zoya. A Zoya, ela aparece no final do primeiro livro, do Meu Lado Obscuro. Que é, de fato, o que torna o gancho, né, pro segundo. E o que a gente descobre sobre ela é que não era pra ela estar viva. A gente tem dois sentidos aqui. O primeiro é que o tio dela e o pai dela fizeram muita coisa ali pra máfia e deu muito ruim, fizeram coisa errada dentro do círculo deles ali, deu muito ruim, e era pra ela estar morta como acerto de contas, vamos dizer assim. E quando eles descobrem que ela não está, eles ficam, ué, moça. E a segunda forma é que ela tem uma doença no coração, que o coração é muito grande, não consegue bombear o suficiente, alguma coisa assim, eu não lembro agora o nome dessa doença, mas ela tem essa condição. E ela faz tratamento pra isso, só que os tratamentos não estão mais sendo eficazes. Então, o livro começa com a gente já vendo que ela não tá bem. Então, tanto que o gancho, de fato, é quando ela vai pra esse hospital, porque ela apaga no meio da rua. Então, basicamente, o livro gira em torno do Victor e da Zoya, interagindo um com o outro a partir do momento que eles descobrem que ela é valiosa pra máfia por causa de algumas questões. Então, eles também querem entender muito do que tá acontecendo por trás ali na bagunça da máfia. Eu confesso que nessa parte eu ainda tô um pouco confusa, porque é muito nome e eu sou um pouco lenta e minha memória não é boa, mas a história gira em torno disso e aí começa a acontecer de fato o romance. E uma coisa que eu tinha visto em Meu Lado Obscuro e que também aconteceu aqui foi que o ritmo da história é muito bom. A Lucy escreve de uma forma que ela traz o ponto central da história, vamos dizer assim, a grandíssima... Não a grandíssima reviravolta, mas o ponto em que a história gira em torno, ela traz isso no meio do livro, o clímax da história, ela traz isso no meio do livro. Então ela pega essa segunda parte da história toda pra desenvolver o plot e o desenvolvimento de tudo que tá acontecendo ali. E eu gosto muito disso, eu não sabia que eu gostava, mas eu gosto muito disso, porque ela tem o tempo dela pra desenvolver essa segunda parte da história. E não fica aquele plot corrido, não fica aquele plot que é resolvido em 30 páginas, ou... sabe? É uma coisa que leva o tempo dela pra ser desenvolvida, e ela, ao mesmo tempo, não perde o passe das coisas que já estavam acontecendo enquanto ela resolve o plot, vamos dizer assim. Eu amei esse livro. Eu dei 5 estrelas. Ele é dark, tá? Cuidado se vocês forem ler. Ele tem uma penca de gatilho. Ele é recomendado somente para maiores de 18 anos. Então, por favor, respeitem a classificação indicativa das coisas que são publicadas na internet, tá bom? Mas enfim, eu amei o Victor. Eu amei o Victor. Porque ele é um tigre. Então, ele é silencioso. Ele é impassível. Ele guarda tudo pra ele, a raiva dele. Ele não demonstra sentimentos. Só que aí quando dá um negocinho errado com a Zoya, ele traz o inferno na terra. E foi lindo de ler isso, tá? Foi lindo. E eu não vejo a hora de ler o terceiro livro, que é o livro do Boris, que é o manda-chuva ali da máfia. Nossa, vem aí, tá? Vem aí. E por último, mais ou menos importante, o livro que eu mencionei que estava em andamento é Manual de Assassinato para Boas Garotas, da Holly Jackson. Eu tô na página 100 desse livro aqui, 197, pra ser mais específica. Então, até dia 31 de outubro, eu acho que eu termino ele. O ritmo dele tá muito bom, então eu vou deixar pra falar dele no próximo vídeo, que no caso é concluindo novembro, tá? Tá bom. E agora, pra fechar a última parte desse vídeo, a minha TBR de novembro. Olha, eu tô prometendo, eu espero cumprir. Mas se não cumprir, tá tudo bem. O primeiro livro que eu quero ler é um que eu tava enrolando pra ler já faz, ó, milênios, tá? Que é Termos e Condições para o Amor, que é o segundo livro da trilogia, acho que vai ser trilogia, Dreamland, da Lauren Asher. O primeiro livro eu amei, tá? Eu amei. Ele tem a matemática de parque de diversão, uma coisa bem vibes Disney, assim, de tipo, ser uma empresona, então a gente tem alguns CEOs
E eu amei o primeiro livro e eu fiquei sabendo que esse segundo aqui é ainda melhor, então eu tenho boas expectativas pra esse aqui. Eu ainda não sei particularmente quais são as tropes desse livro aqui, eu não sei se tem casamento falso, eu não sei se tem Grumpy Sunshine, eu não faço ideia. E eu tô feliz por não saber, porque eu tô indo de coração aberto, o que vier é lucro, entendeu? Então, eu espero gostar e finalmente tava na hora de eu pegar esse livro aqui, tava na hora. O segundo livro que eu quero ler esse mês, mas só porque o terceiro já vai ser lançado, tá? Porque, particularmente, eu leria essa sequência só no que vem. Mas eu quero avançar na história porque ela me instigou. Só que ela é tão pesada, eu falei sobre ela no último vídeo. Ela é tão pesada que eu preciso de muito pra absorver. Que é a sequência de Pop War, que é a República do Dragão, da R.F. Kuang. Gente, primeiro livro... pesadíssimo, entendeu? Me destroçou assim de um jeito que eu catei romance. Vocês viram esse mês agora de outubro? Eu li 4 romances, 5 romances, se a gente for levar em consideração a Enciclopédia das Fadas da Emily Wilde. Então, eu precisei me recuperar, entendeu? E eu acho que nesse caso também não vai ser diferente. Eu acho que esse livro vai me destroçar. Então, o resto dos livros, se vocês forem pegar pra ver depois, é só romance, entendeu? Então, enfim, quero estar lendo o segundo livro, porque aí o terceiro já foi anunciado que vai sair já esse ano aqui no Brasil, que é o... Ai, eu não lembro agora o nome do terceiro livro em português, mas em inglês é The Burning God. Então, quero estar lendo esse segundo, ele é gigantesco, mas eu gostei muito até da diagramação que a Intrínseca trouxe pra esse livro, então acho que vai ser uma coisa bem rapidinha de ler, apesar de muito pesada. Mas enfim, tenho expectativas, eu gostei muito do primeiro livro, não sei o que vai trazer nesse segundo aqui, quero ir realmente de coração aberto. E seja o que Deus quiser. O próximo é um livro que eu não tinha pensado em ler em novembro, mas depois de hoje, especificamente, eu falei, não, eu quero. E eu vou contextualizar. Eu tava ali na rede vizinha, TikTok, fuçando, né, minding my own business, e aí apareceu pra mim um carrossel de fotos feitas por inteligência artificial de Justin Bieber e Selena Gomez, caso eles tivessem continuado juntos, tivessem casado, tivessem começado a construir uma família e etc. E honestamente, eu não shippo os dois. Não foi isso que me gatilhou a pegar esse livro que eu vou mostrar daqui a pouco. O que me gatilhou foi o fato de que eram dois músicos que ficaram juntos, apesar das adversidades. Obviamente que na vida real eu não shippo eles dois, tá? Estou falando de vozes da minha cabeça, entendeu? O conceito de uma história em que dois músicos se apaixonam, passam por bons bocados e continuam juntos e aí são felizes para sempre. E aí eu soltei no Instagram, falei, olha, então alguém tem alguma indicação de livro assim? Que tenham dois músicos que se apaixonam e passam por poucas e boas e aí tem um final feliz, de preferência? E aí um que veio, uma pessoa, eu não lembro agora quem que veio me falar, mas me indicaram Lovely War, que tem, se não me engano, uma cantora e um pianista. E eu já tenho esse livro aqui, ó, há muito tempo, e tava na hora. Eu sinto que é o momento, entendeu? E eu sei que esse livro aqui, ele se passa na Segunda Guerra, e tem a deusa Afrodite enfiada ali no meio, então tem deuses gregos dentro da história, e tem vários pontos de vista, porque, se não me engano, não é um triângulo amoroso, é um quadrado amoroso, aparentemente, porque tem a Hazel, o James, a Aubrey e a Colette. É isso? Ó, tá, eu não sei quem que é quem aqui, mas um pianista clássico de Londres, um aspirante arquiteto, uma pessoa do exército americano e uma órfã belga com uma voz linda e um passado devastante. A história narrada pela deusa Afrodite, que deve contar, who must spin the tale or face judgment on Mount Olympus. Olha, arrepiou. Tá, tenho expectativas pra esse livro aqui. Eu não achei que eu ia ter tantas assim. Eu já sabia que era narrada pela deusa Afrodite, tem esse negócio do rolê da Segunda Guerra e tal, mas as expectativas foram criadas, tá? Devidamente criadas. O próximo, que é o penúltimo livro que eu tô planejando ler em novembro, é o livro do mês, lá do meu clube que eu tenho no Telegram com o pessoal, que na votação...
Ali Hazelwood, amor, teoricamente, dizem as vozes da internet que é o melhor dela até agora. Não sei. Não sei porque ainda não li. Mas vou ler e vou tirar minhas próprias conclusões e venho falar pra vocês mês que vem. Mas as expectativas foram criadas. Eu amo a escrita da Ali Hazelwood, porque é uma coisa que flui quando você vê se terminou o livro já. Ah, tô empolgada. Eu espero que, de fato, seja o melhor dela. Porque os outros dois eu amei, tá? A hipótese do amor e a teoria do amor? Não, a razão do amor. Amei os dois. Então, o que vier é lucro. Mas as expectativas estão altas, sim, não vou negar. E por último, mas não menos importante, esse último livro é um que eu também tava penando pra conseguir essa jossa na edição física, só pra depois de um dia que eu recebi ele na minha casa, foi anunciado que vai vir pro Brasil. Já fiquem atentos também pra vocês também pegarem pra ler. Mas Eu não sei o que dizer ainda sobre esse livro, porque ele tá muito hypado. Eu vi muita gente, eu sempre vejo no meu Explorar Fanart sobre esse livro, que é Divine Rivals, da Rebecca Ross, tá? A gente... romance. Eu sei que esse livro ele é jovem e adulto, então eu acredito que ele não tem hot e cenas muito pesadas, assim. Eu acredito que ele seja jovem e adulto. Eu não sei absolutamente nada desse livro aqui. Eu sei que eles são rivais. Eu sei o que eu li na capa. Nenhum deus, nenhuma guerra, ninguém pode o separar, come between them, entrar entre eles, né? Enfim, vocês entenderam. É isso que eu sei da história. Eles são rivais acadêmicos. E tem romance enfiado no meio. É mais do que o suficiente pra me convencer a ler, entendeu? E eu acho que, inclusive, vai ser uma das próximas leituras depois que eu terminar o Manual de Assassinato. Porque as expectativas estão lá em cima. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve aqui embaixo. Me conta o que você leu esse mês de outubro, o que você tá planejando ler em novembro, qual foi o seu livro favorito de outubro e, principalmente, o que você achou do álbum novo da Taylor Swift, tá bom? Então é isso, gente. Me beijo em vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!